Village é um centro comercial que fica na região de Cotia, Granja Viana, que possui aí uma variedade de lojas. E agora o empreendimento vai crescer mais um pouco. A gente está expandindo em 800 metros quadrados, uma nova área, tá? Que já está pronta para locação. O Brasil ainda está em crise, mas ao contrário de muitas empresas que estão recuando, o Village está ampliando. O Viana Village está em franco crescimento e apostando na economia local. E prova disso, nós estamos preparando vários eventos agora em dezembro, para poder fazer a economia girar localmente. Os responsáveis pelo empreendimento realizaram um delicioso café da manhã para apresentar um novo conceito. A gente acredita muito numa economia colaborativa. Eu ajudando os pequenos e médios empreendedores a prosperarem, eu prospero junto com eles. E não para por aí. O Village vai promover alguns eventos no mês de dezembro para toda a família. Sempre que você pensar em entretenimento, alguma coisa diferente, passar momentos agradáveis, você lembra do Viana Village.